Nas vastas extensões dos rios Amazonas e Solimões, onde as águas barrentas escondem segredos milenares e a floresta parece observar cada movimento dos ribeirinhos, vive uma criatura de dualidade fascinante. O boto cor-de-rosa, ou simplesmente boto, é muito mais do que um animal inteligente que brinca nas correntes. Ele é o mestre das transformações e o senhor absoluto das festas de beira de rio. A lenda conta que, em noites de celebração, especialmente durante as festas juninas, o boto emerge das profundezas e assume a forma de um homem alto, extremamente atraente e de elegância impecável. Vestido inteiramente de branco, ele caminha com uma confiança que hipnotiza qualquer um que cruze seu caminho. No entanto, sua transformação carrega uma falha que ele tenta desesperadamente ocultar. O orifício de respiração no topo de sua cabeça não desaparece. Por isso, ele jamais retira seu chapéu de palha ou seu panamá, usando o acessório como um disfarce necessário para manter sua identidade secreta enquanto caminha entre os humanos na terra firme. O boto não busca apenas diversão. Ele é um caçador de corações e almas. Sua estratégia é baseada no encantamento e na sedução rápida. Ao entrar em uma festa, ele escolhe a moça mais bonita e desavisada, usando palavras doces e um olhar que parece refletir o brilho das estrelas no rio. Sua presença é magnética, e as mulheres, atraídas por seu mistério e sua beleza estrangeira, sentem-se compelidas a segui-lo para longe das multidões e do som das sanfonas. O perigo reside justamente nessa entrega total. O sedutor das águas não busca um compromisso, mas sim a satisfação de um desejo primitivo que está ligado ao ciclo das águas. Ele representa o elemento fluido e incontrolável da Amazônia, capaz de dar a vida e de tirar a sanidade em um único abraço. Aqueles que o veem de longe sem serem encantados notam algo estranho em sua pele, que possui um brilho perolado incomum, como se ele estivesse constantemente úmido, mesmo sob o calor abafado da noite tropical. A tragédia da sedução do boto se manifesta quando a primeira luz do amanhecer começa a tingir o horizonte. Como um contrato espiritual que se dissolve com o sol, o encantamento perde a força assim que o primeiro galo canta. O boto, em um movimento frenético e quase desesperado, abandona sua forma humana e corre em direção à margem do rio. Ele mergulha nas águas turvas, voltando a ser o cetáceo rosado das profundezas e deixando para trás apenas a lembrança turva de uma noite de paixão. As moças encantadas acordam na beira do rio, muitas vezes sem saber como chegaram ali, carregando no ventre o fruto desse encontro sobrenatural. Os filhos do boto são uma realidade nas comunidades amazônicas, servindo como uma explicação mítica para nascimentos sem pai declarado, mas também como um lembrete constante de que o rio reivindica sua parte na linhagem humana de forma silenciosa e inevitável. A figura do boto carrega um peso social profundo no norte do Brasil. Ele é, simultaneamente, o herói romântico e o vilão que destrói famílias. Nas conversas ao pé do fogão a lenha, os antigos avisam que nunca se deve confiar em um desconhecido que chega às festas de chapéu e roupas claras. O boto é a personificação do estrangeiro, aquele que vem de fora para bagunçar a ordem estabelecida e depois desaparece, sem deixar rastro ou responsabilidade. A maldição não atinge apenas a moça seduzida, mas toda a comunidade, que fica vigilante contra a invasão do sobrenatural. Dizem que o boto possui poderes mágicos sobre os peixes e que ele pode ajudar os pescadores que o respeitam. Mas ai daqueles que tentam feri-lo. Matar um boto cor-de-rosa é atrair para si um azar eterno, uma vida de redes vazias e infortúnios domésticos, pois ele é considerado um animal sagrado, um guardião das passagens invisíveis entre o mundo seco e o reino das águas. Existe uma face ainda mais sombria dessa lenda
que raramente é contada nos livros didáticos. Em certas versões, o boto não apenas seduz, mas leva as mulheres para o seu reino subaquático, uma cidade mística e luxuosa no fundo dos rios, chamada Encante. Lá, o tempo corre de forma diferente e os humanos tornam-se prisioneiros de um prazer eterno, mas sem a possibilidade de retorno à superfície. Quem entra no Encante esquece sua família, sua língua e sua própria humanidade. O boto, nesse contexto, atua como um psicopompo invertido que arrasta os vivos para um limbo de beleza e estagnação. Para os ribeirinhos, o medo de ser encantado é tão real quanto o medo de um ataque de jacaré ou onça. É o medo de perder a essência para o rio, de ser consumido pelo desejo de algo que não pertence ao mundo dos homens. A sedução é, portanto, uma armadilha espiritual que usa a beleza como isca para uma prisão dourada nas profundezas dos Solimões. Os rituais de proteção contra o boto envolvem o uso de ervas fortes, como a arruda e a guiné, e o hábito de nunca olhar fixamente para o rio durante o pôr do sol. Muitas casas na beira do rio possuem cruzes de madeira na entrada para impedir que o homem de branco se aproxime. Além disso, existe a crença de que o boto detesta o cheiro de alho e de fumo de corda, usando esses elementos como barreiras naturais contra sua influência. No entanto, o encantamento é poderoso porque ele ataca a vulnerabilidade do coração. O boto sabe exatamente o que cada mulher deseja ouvir, transformando-se na projeção ideal de seus sonhos. Ele não é apenas um metamorfo de carne, mas um metamorfo de desejos. Essa capacidade de ler a alma humana é o que o torna a criatura mais perigosa do folclore amazônico, pois sua arma não é a força bruta, mas a empatia distorcida e a promessa de uma felicidade que só dura até a madrugada. A relação entre o boto e outras entidades da mata, como o curupira ou a matinta perera, é de distanciamento e respeito mútuo. Enquanto as outras lendas protegem a floresta através da violência ou de travessuras, o boto protege o rio através da sedução. Ele mantém vivo o respeito pelo mundo das águas, garantindo que os humanos nunca se esqueçam de que o rio tem vida própria e segredos que não podem ser dominados pela tecnologia ou pela razão. No imaginário ribeirinho, o boto é o diplomata entre os dois reinos, aquele que cruza a fronteira constantemente. Ele é a prova de que a água é um elemento de transformação contínua, capaz de mudar de forma e intenção conforme a luz da lua. Ver um boto cor-de-rosa saltando no rio não é apenas um espetáculo da natureza. É um aviso de que os olhos do encante estão voltados para a superfície, observando quem será o próximo a cair na rede da sedução sobrenatural. Curiosamente, a lenda do boto também possui uma versão masculina de proteção. Homens que se perdem no rio ou que caem em águas perigosas relatam terem sido salvos por bofetadas de bumbas, caudas, de bumbos, que os empurram para a margem. Nesses casos, o boto age como um salvador inesperado, mostrando que sua natureza não é puramente maligna, mas sim movida por uma lógica própria, além do bem e do mal humano. Essa complexidade torna o boto uma figura tridimensional. Ele pode ser o pai ausente, o sedutor cruel ou o herói das águas. Tudo depende de como o humano interage com o sagrado. A dualidade da criatura reflete a própria Amazônia, bela, acolhedora e farta, mas também perigosa, misteriosa e implacável para aqueles que não respeitam suas leis invisíveis. O boto é o pulso do rio, batendo no ritmo das marés e das luas. Na modernidade, a lenda do boto enfrenta o desafio da poluição e do desmatamento, que ameaçam o habitat natural do cetáceo real. No entanto, a força do mito persiste. Hoje, ele é visto como um símbolo de resistência cultural. Nas grandes cidades do norte, como Manaus e Belém, a história do boto é contada em festivais e espetáculos, mantendo viva a conexão entre o urbano
e o místico. O medo de ser seduzido pelo boto transformou-se em um orgulho da identidade amazônica, uma prova de que a região ainda possui mistérios que o resto do mundo não consegue explicar totalmente. O boto de chapéu e terno branco tornou-se um ícone pop, mas para quem vive no interior, ele ainda é a sombra que surge no meio da festa. O perfume doce que não deveria estar lá e o silêncio repentino na beira do barranco. Ele continua sendo a prova de que a sedução é a forma mais sutil de poder. Ao encerrarmos esta jornada pelo reino das águas, percebemos que a saga do boto cor-de-rosa é a saga do próprio desejo humano, confrontado com o sobrenatural. Ele fecha a trindade do medo brasileiro. Se o lobisomem é o medo do bicho que habita em nós e o corpo seco é o medo da rejeição total, o boto é o medo da entrega a algo que não podemos controlar. Ele é o lembrete de que, mesmo na terra firme, estamos sempre à beira de um abismo líquido. O boto continuará mergulhando e emergindo, trocando de pele e de chapéu, enquanto houver festas, luas cheias e corações dispostos a acreditar que o impossível pode caminhar entre nós. A lenda não é sobre um animal, mas sobre a fronteira entre a realidade e o sonho. E quando você estiver em uma festa na Amazônia e ver um homem de branco que não tira o chapéu, lembre-se, o rio está sempre com sede, e a próxima dança pode ser o começo de um mergulho sem volta para as profundezas do encante. Ficou encantado ou com medo da sedução do boto cor-de-rosa? Se essa história mexeu com você, não esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. Você teria coragem de dançar com um estranho de chapéu na beira do rio? Fique atento, pois no próximo vídeo vamos para os céus em chamas com a mula sem cabeça, o fogo da penitência que corre pelas madrugadas brasileiras. Ativa o sino e não perca esse próximo capítulo da nossa saga.